da classe trabalhadora, revolução do país moradora. Quem é pra mentir? Ninguém é pra viver. Quem é pra mentir? Ninguém é pra viver. Oh,
nosso corpo ao suor. Isso é realidade para os imperialistas. Isso é realidade para os imperialistas. Invade o país sem nome da paz, dando metade por seres humanos. Vejo na transmissão, parado, se aproxima. Vejo na transmissão, parado, se aproxima. Mais marinha, aí eu sou do trabalho. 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 Com seus dois, que se viram com você.
quando as militantes mete a força do crime. Aqui não vou mais concessões, intimidam só por ti. Quando as militantes mete a força do crime. Oh, no.
da complicação. A imagina e toca a televisão. Felicidade se conta com quem te dá certeza. Roupa, sapato e o tempo da onde? Imagem, testa, vivendo da a pessoa. A vida humana pode retornar. Quem quer que seja? Alô, base, responda! Toda poesia vive no rádio, na pepita de urânio, nesta radiação. Alô, base, responda! Rádio Livre! Rádio Livre! Rádio Livre! Na nossa contra a informação, em que se desobedecer até a última defesa, até o último monopólio e a última concessão. Rádio Livre! Rádio Livre! Rádio Livre! Informar que vem de ser alienado. Informar que vem de ser monopolizado. Informar que vem de ser alienado. Informar que vem de ser monopolizado. Rádio Livre. Rádio Livre. Rádio Livre. Estamos fazendo a cobertura hoje do 1º de maio, juntamente com outros adultos. Eu quero saber a opinião do senhor sobre essa questão das comunicações e a importância que esses meios alternativos podem ter na luta política. Muito bem, maiores comunicações do Brasil, para todos os demais. Como é que faz a opinião pública no Brasil? Eu vou dar para isso. Eu vou dar para isso. Rádio Livre! Rádio Livre! Então, Nentel, vocês ainda estão nos procurando ou desistiram? O caminho era muito difícil, não é mesmo? Fique sabendo que a semana que vem mais uma rádio estará no ar, Rádio Vírus. E por falar em Nentel, tome cuidado. Eles estão em quase todos os estados brasileiros. Merda! Merda!